pelo amor de Deus, o senhor tá aí, padre. Menino, que confusão é essa? Padre. Vai adorar comer a sua goiaba. Lá ele. Sabe como é que eu gosto do ovo, né? Bem queimadinho nas beiradinhas. Lá ele. Quase que eu arrebento na rodinha. Lá ele. O João morava, porque lá a gente entrava no máximo de 4. Lá ele. Queima ou não queima? Torra! Queima ou não queima? Torra! Queima ou não queima? Paia que nunca teve graça. Doutor! Que isso, menino?